Cresci ouvindo e assistindo histórias sobre como a quebrada era perigosa. De mãos dadas com a senhora manhã, acessei espaços que jamais imaginei chegar. Foi assim no primeiro curso, naquela ONG em Parelheiros. Foi assim no dia que conquistei meu primeiro diploma na universidade. E honra a senhora por ter segurado durante tanto tempo a minha mão, indiferente das adversidades. Sou filho de uma mulher preta, guerreira, que não teve outra escolha a não ser lutar. Que o brilho que seus olhos me banham permitam que eu provenha segurança e a possibilidade de você fazer escolhas. O sonho é grande como um coração de mãe, a quem se propõe a caminhar com o próprio pé. Mas nessa vida, se eu cair, eu aprendi. Do pouco que vivi, meu erro foi meu professor. E o passado que não me deixa mentir, se eu não desistir, eu aprendi a lidar com a dor. NK. Fernanda Souza, eu tenho 26 anos, sou nascida em São Paulo, sou do Grajaú. Eu sou uma menina de periferia, negra. Sempre gostei de ser eu, Fernanda, sabe? Estar em qualquer lugar, usar qualquer coisa, andar com qualquer tipo de pessoa, independente do que elas escutam ou elas vestem. Israel, hoje eu sou conhecido como Neguinho de Favela. Sou nascido aqui no Real Parque. Trampo como stylist, modelo, diretor criativo, produtor de locação, produtor em geral, tá ligado? Você tá com quantos anos agora, mano? Eu tenho 24 anos, mano. 24 anos. Você morou quanto tempo aqui no Real? Mano, eu morei, eu acho, 15 anos mesmo, direto. 15 anos. Eu lembro desde quando eu nasci até os meus 15, 16, assim. Isso tem a ver com a minha trajetória, porque eu fui conhecendo muitas coisas. Então eu sempre fui, eu ia pro centro, eu entrava nos espaços, curiosa. Então isso só somou no meu trampo, nas minhas coisas. Tanto que hoje eu fui formada em letras, mas hoje eu trampo como jornalista, direção criativa, fotógrafa. Então tudo que me cabe, eu tô lá. E mais assim, na minha essência, entre todos esses rolês que eu falei pra você, acabava um show de jazz de sexta ou sábado no Sesc, no final eu puxava pro Paraisópolis. Acabava um rolê, sei lá, de discopédia especial, Paraisópolis. O funk sempre foi o gênero que esteve muito mais presente. É uma coisa que eu nunca deixei de ir. Por exemplo, entre estar na academia e estar no baile funk, você leva muita porrada pra não abdicar de ser quem você é. Tipo, demorou muito, foi muito doloroso, mas hoje que eu aceito quem eu sou, começou, eu falo, foda-se, mano, eu sou a Fernanda, tá ligado? É isso. Foda trampar com roupa hoje, tá ligado? Porque assim, eu nunca tive tênis que, sei lá, foi comprado, tá ligado? Meu primeiro boot eu fui comprar quando eu tinha lá com uns, acho que por faixa desses 16 anos, por aí, que foi quando eu peguei uma moeda, tá ligado? Que eu tinha vendido um bagulho meu lá e eu consegui comprar. Uhum. Então, tipo assim, o final do ano pra mim, ao mesmo tempo que era da hora, era a minha tristeza, tá ligado? Porque era o tempo que eu chegava, via todo mundo comprando os boots do ano, as roupas do ano. E eu, como hoje eu trampo com isso, por que eu trampo com isso? Porque desde moleque eu sempre fui focado nessas coisas, entendeu? Eu sempre brisei muito em tênis, brisei muito em roupa, tá ligado? Brisava muito nas marcas. Então, hoje em dia, tá trampando com isso é complicado na minha cabeça, tá ligado? Pra mim é uma conquista, sabe? Tipo, imagina você não ter um tênis e hoje em dia, sei lá, receber algum tênis de uma marca, tá ligado? Quando você era moleque, aí depois você receber. Então, tipo, ou você vê
sei lá, mano, na época as minhas referências, mano, eram os manos que faziam um corre, tá ligado? Porque os manos tinham tudo, entendeu? Uhum. E enfim, aí hoje em dia tá trampando com as marcas de luxo. E ainda continuar, porque ainda continuo pobre, tá ligado? Minha vida não virou 100% do jeito que eu imagino, tá ligado? É ainda muito complicado. O funk, ele é muito presente pra mim, porque quando você é da periferia, é impossível. Você pode não gostar, mas você vai ouvir muito, sabe? Ele é um ritmo preto e periférico. Mas enquanto a estética do funk, tá ligado? Porque eu acho que há um preconceito, por exemplo, tipo, as empresas não colocam funkeiros pra representarem suas marcas nos espaços de protagonismo e diálogo com o público, sabe? Eu mesma sempre falo, legal eu aparecer como modelo, mas eu também quero aparecer como produção, como direção criativa, como stylist, como quem tá por trás, quem faz o conceito da coisa. E eles não colocam a gente. Porque são corpos marginalizados, sabe? Pessoas negras, periféricas, e que é como é. Você entra no meu Instagram, de fato você vai me ver no baile, você vai me ouvindo, porque é meu dia a dia. Então eles vão procurar pessoas que estão perto de nós, que conhecem, porque trampam com nós, mas não são como a gente. Mas o que falta é a gente estar nessas equipes. E eles não chamam a gente, eles sabem dizer a gente, eles não querem. Então às vezes quando a gente faz um editorial, a gente faz um documentário, a gente faz fotos, a gente faz essas coisas, é pra mostrar que a gente tem potência. E a gente faz com o nosso bolso. Imagina se eles nos dessem subsídios. Assim, eu acho que você ocupou um espaço de protagonismo pra dentro de uma série que tá sendo distribuída mundialmente, tá ligado? Como que você vê o seu trabalho e a importância de ocupar outros espaços pra além da periferia, mano? Mano, quando eu tava lá, eu olhei pro lado, olhei pro outro, falei, mano, olha o que eu tô fazendo, tá ligado? Eu tô dando uma consultoria pra uma série da Netflix. A qual série que eu assisti quando saiu e tudo mais, que eu acompanhei. Então tinha, mano, muita responsa de... Sempre quando fosse vestir todo mundo, mano, os caras pra lá falar, ó, mano, esse personagem é esse cara, tá ligado? Uhum. Então, tipo, eu me preocupava com tudo. Então eu falava, ó, não, tal pessoa não pode de modo algum aparecer desse jeito. Por exemplo. Mano, exemplo. A gente sabe que a Olympus é uma marca que é meio... É muito, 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 muito... Não sei por que rejeitada na quebrada. Então, geralmente, quem usa, sei lá, é tiozinho, sabe? Tipo, é um outro público, mas principalmente no público jovem, ela é muito rejeitada. Então, por exemplo, a gente não poderia colocar alguém, tipo, mais jovem, de quebrada, de Olímpico, tá ligado? Principalmente se ele estivesse indo pro baile funk, ou o que seja. Então, qual que é o limite, na verdade? Porque assim, até a figurinista me deu um toque e falou, mano, isso que a gente tá fazendo aqui é muito importante pra retratar principalmente realidades. Tá ligado? Porque se você não tem alguém que viveu aquilo, ou que principalmente... Porque assim, eu não só vivi aquilo, eu trampo com isso também. Então, tipo assim, eu sinto que com o meu trabalho surgindo, tá ligado? Eu inspiro muita gente, mano. Tipo, todo dia eu recebo um salve de alguém falando, mano, agora eu tô... Também quero trabalhar como stylist. Como é que é? Como é que faz? Tá ligado? Muitas das mensagens eu não respondo porque nem eu sei como eu faço, tá ligado? Agora que eu tô abrindo um portal, tipo, tô começando a falar mais no Instagram e eu tô tentando, de alguma forma, passar essas informações pra outras pessoas, tá ligado? Uhum. Mas resumindo mesmo, a ideia é essa, tá ligado? Tipo, a falta de oportunidade e o interesse, de fato, de entender essas realidades. Só que pra gente difundir mais isso, não é fácil. Precisa de mais de nós que tem acesso, que estejam nos dois lados. É muito difícil. É uma bolha. É aquela famosa, desculpa o palavrão, a porra do network. Então como você vai fazer network? Como que você vai entender de moda pra além do que você usa, morando no extremo? Então eu também compreendo que a gente tem que usar nossas próprias coisas, a gente tem que fazer. Mas pro debate avançar, precisam mostrar mais o que a gente tem como potência e que mais pessoas como nós estejamos nesse espaço pra poder comentar e espalhar. E eu acho que, eu não falo pra deixar de usar, porque eu mesmo não deixo de usar. Eu gosto de Lacoste, eu gosto de Nike, eu gosto de outras coisas. Mas é muito também da desconstrução e possibilitação, sabe? De estar também nesse espaço, porque não posso trabalhar nesses grandes mercados, nessas grandes marcas.
Então é ter mais da gente nas redações. Isso eu falo em tudo, não tô falando só de moda. Tipo assim, a gente tá falando aqui de um estilo, de particularidades de um estilo do funk. Isso não é unânime na quebrada. Tem pessoas que nem gostam de funk na quebrada, tem pessoas que vão pro funk e se vestem de outro modo, tá ligado? E no funk é muito comum usar prata. Ah, vai ter uma galera ou outra que usa ouro, tá ligado? Mas a gente gosta muito mais de prata. A menina que é mais considerada drag, que as pessoas falam, ela usa muito a prata grossa. Ela não vai usar da Barbiezinha mais simples. Então ela usa mais prata grossa, ela vai usar Mizuno. Agora a menina mais Barbiezinha, que também faz parte da cultura funk, de repente ela tá de bubu, tá de... Bubu é um tênis, né? Ela tá de bubu ou tá de tênis de sal e pimenta, tá com o vestido mais colado. E aí eu trouxe uma camisa de time que é do Vai Racha, uma camisa antiga que poucas pessoas têm, que é do time do Iporanga, time de Várzea lá do Grajaú. Eu amo essa, e é uma peça que a gente chama de break, né, freio de rota, porque tem os a quadrilha aqui, às vezes tem os irmão metralha, às vezes eu tiro patinhas e os polícia não gostam muito, tá ligado? Às vezes eu nem uso essa, porque é enquadro, não é certo. A Fundão é uma marca de roupas de quebrada, né, e eu gosto das cores, que é laranja, preto, às vezes tem vinho, e lembra muito cores e valores do álbum do Racionais, MCs também. Eu gosto muito dessa peça, sabe? Muito, assim, tipo... É uma peça que eu acho que toda quebrada compra, tá ligado? Que não é cara, não é um preço tipo de um vestido da Lacoste. Um vestido da Lacoste desse, nesse mesmo formato, sei lá, é R$400. Isso aqui você paga 150. Então eu acho muito louco. Que é possível fomentar peças que pareçam com a gente, que a gente gosta e que seja da quebrada, né? E tem o símbolo da Fundão. Boot, eu trouxe o Pro 1, que é esse primeiro Mizuno aqui. Ele é importante porque ele é o primeiro. Todo mundo já ouviu falar do Mizuno de mil. Todo mundo, né, que conhece um pouco minimamente do funk ou teve uma adolescência assim lá pra uns 10 anos atrás, 9, 8 anos atrás, sabe que ele é o tênis de mil. Que na verdade o primeiro não foi de mil, mas é porque o preço era caro, né? Hoje a linha Pro tem 10 anos e é legal ter esse tênis. Tipo, hoje esse tênis aqui usado, por ele ser uma relíquia, um tênis que não fabrica mais, poucas pessoas têm, eu consigo vender ele por 1.800. Sem maldade, assim. Acho que com certeza que a gente vai falar, mano, por que o Chave, os funkeiros, usa tênis de corrida? Mano, porque a estética é bonita, tá ligado? A gente acha bonito, mano, a gente subverte. A gente é os atletas do corre da rua. E aqui é um NZ. Ele é importante porque ele não vai ser mais fabricado mais. E é um tênis que ele foi mais vendido no Brasil, sobretudo em São Paulo. 12 mola. Ou o R4 mesmo, Tubarão, do Neymar, enfim. Eu acho que é um dos tênis unânimes que todo mundo que é do funk quis ter, tá ligado? Por isso que eu trouxe eles. Tem outros que eu curto, tipo que eu tô usando, que é o Spring Blade. Hoje, mano, se fala muito, mas muita gente que hoje, até eu curto tal, no passado zoava, fazia meme com o rolezinho do Ibirapuera, fazia meme com o Fezinho Patatá usando isso aqui e zoava. É que hoje tá mais aceitável, mas esses bagulho aqui já foi bem zoado, já foi bem criminalizado. Vai por mim. Ainda é. Se você tiver trajado nos kits, se você tiver, você é um moleque, você tá de Ciclone, você tá de Mizuno, mano, é em quadro. Conheço amigos que nem se vestem meio assim pra não ficar levando em quadro, sabe?
quebrada, sabe, ela movimenta tudo, tudo, sabe? Tipo, eu acho que uma das maiores coisas que tem aqui dentro é a cultura da moda, sabe? Tipo, é muito diferente dos outros lugares, e principalmente no movimento LGBT, sabe? A minha história basicamente começa aqui no Capão, né? Então, tudo que eu aprendi, as coisas que eu vivi também, foi basicamente tudo aqui. Então, eu tenho 24 anos, eu trabalho com produção executiva há 5 anos e agora faz 2 anos que eu trabalho com produção artística também. Sou DJ também e tenho a marca Indignação Queer. Maria Metista, 27 anos, eu cresci até os meus 17 anos aqui no Capão. Tipo, eu não gostava muito de sair fora do bairro, tipo, lá pra Paulista, esses lugares assim. Eu gostava mais de sair por aqui. E aí eu comecei a frequentar vários espaços daqui, e aí eu comecei a ver uma necessidade nesses espaços de corpos como o meu ou, sei lá, de outras minorias, que é, sei lá, ir num rolê e você se sentir tão à vontade a ponto de, sei lá, não ter ninguém te olhando feio ou algum cara mexendo com alguma mina que ela não queira, enfim. Quando eu era mais nova, eu recortava, sabe, aquelas revistas de catálogo, sabe, de roupa. Eu não podia ver roupa que eu queria recortar, sabe, e ficava imaginando que, nossa, era desse jeito que eu queria me vestir. E eu acho que uma das minhas maiores referências, assim, quando eu era mais nova, era a Xuxa, as roupas que a Xuxa usava. Mas ela sempre foi um fashion icon do Brasil, sim, da indústria pop. Aqueles casacos extravagantes, aquela botona branca, as botas. Tudo, sim. Meu sonho, uma botinha daquela, sair na rua com aquela Xuxinha. Se quando eu era mais nova tivesse visto uma travesti periférica, sabe, mostrando de fato a cultura da moda da periferia, sabe, eu não ia querer tanto embranquecer, sabe, quando eu era mais nova. Eu não ia querer tanto ser branca, eu não ia tanto querer ser cis, sabe, porque quando a gente se vê, sabe, tipo, ver que existe outros corpos, nossa, te dá muita esperança, sabe, de você, tipo, sei lá, poder sair, poder trabalhar, sabe, poder ocupar espaços. Acho importante também falar dos espaços que as pessoas querem também que a gente chegue, mas a gente talvez nem queira, sabe, tipo, sei lá, às vezes as pessoas acham que a gente tem que estar lá no Fashion Week, mas será que eu quero estar no Fashion Week, sabe, tipo, será que é um espaço que vai me olhar pro meu corpo e vai me respeitar? E o porquê que ele quer que eu esteja lá, sendo que eles sempre invisibilizaram a gente, sabe? Porque hoje ele quer que eu tá lá. Será que é porque a gente tá construindo uma coisa ou será que eles estão só se apropriando e ganhando dinheiro com a gente, sabe? Bota.
introdução pra ir pra creche, sabe? É como se fosse um ritual. Eu acho que falo assim, imaginando que pra todo mundo, sabe? Porque quando a gente chega, é real, parece um baile, sabe? E não é aquele baile no sentido de... eu vou pra eu ser a mais bonita. Eu vou pra... porque eu sou uma das mais bonitas, sabe? Sim. Da festa. Então, tipo, é uma dedicação. As pessoas customizam as roupas, sabe? Elas fazem questão. Tipo, nossa, eu já vi gatas que já foram assim. Deslumbrantes, sabe? Eu, aos meus 27 anos, nunca tinha conhecido um espaço onde, de fato, mulheres trans e travestis, bichas e meninas lésbicas, sabe, tivesse de fato voz pra se entendessem, sabe, dentro daquele espaço. Aonde você vai e é você mesmo, aonde você pode ser você, sabe? Que ninguém vai te julgar, porque todo mundo é igual a você, sabe? Tipo, todo mundo te entende. Então, a roupa, ela não é masculina nem feminina. Eu trago essa narrativa de roupa sem gênero, tanto que você pode usar o que você, que você gostar, o que você se sentir bem, confortável, para poder estar em determinado momento ali que você está usando a peça. Então, essa peça, todas as que eu mostrei, na verdade, são peças sem gênero. Por ser vestido, as pessoas acham que é uma peça feminina, mas é uma peça sem gênero, que é com o que eu trabalho. Essas peças xadrez, que eu usei também no editorial, que ela fala muitos... o xadrez, pra mim, ele tem uma fala meio muito do que eu vivi na minha... adolescência, né, que eu construí, que foi quando eu tive algumas vivências com rock, enfim, com a galera punk. Então era sempre muito visível esses tecidos mais xadrez, enfim, cores mais fortes. Sob medida e tudo. Eu trabalho mais com esse lance de moda periférica, né? Então, a gente rotula como moda periférica porque a gente não segue tendência nem essas paradas, sabe? Então, a gente trabalha com o que a gente tem, basicamente, aqui na onde a gente mora. Thank you.